Boa noite. Hoje a palestra foi com Carlos Bremer. Ele disse um pouco sobre as transformações de sua vida. Agora vamos nos dirigir à confraternização realizada pelo regime. Quando for seu, você fala! Não quero. É meu o depoimento. Então, brincadeira, Alfa. Ó, a Alfa tá no coraçãozinho. E aí vou levar ela pra graduação inteira. E vai demorar minha graduação, viu, gente? Vai me esperando que eu vou virar presidente, vice-presidente, tudo. Tudo. Alfa? Eu vou ser diretor. Tem que. Alfa? Ó, eu falei, quando for o seu depoimento, você fala. Larissa, é meu depoimento, não queira aparecer. Se sua estrela não brilha, não apaga a minha. Clarice Lispector. E assim, ó, minha inspiração, ó. Nick Minaj. Justin! Você é meu Justin. Ó, minha inspiração. Encerra 5 minutos. Encerra em 5 minutos? 5 segundos. 5 segundos. Gente, beijos. Ó, Amon Farma tá aqui no coraçãozinho. Beijos. Justin.